a mais um vídeo do nosso canal. Mais um rolê de loucura, aventura, beijo na boca, de tudo que você... Olha se eu não faço uma flexão agora. Paga 10 flexões. Duvido. Vai, moleque. Ó, vamos fazer uma competição. Pera aí. Você me ajuda com uma coisa? Ele quis me desafiar a fazer flexão. Ele quis me desafiar a fazer flexão. Só que, fica aqui. Aí eu falei que era uma aposta. Se eu ganhar dele, pra me motivar, a gente pode dar um beijo? Pode. Tá, então pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vale. Isso que eu chamo de rolê insano. Nem começamos, nem entramos no rolê. E olha o que aconteceu. Meu Deus, que loucura. Ave Maria. Não, vamos dar um rolezão agora de verdade. Pessoal, como que vocês chamam? João. Lina. Dá pra vir pro rolê namorando e curtir também? Claro que dá. Mano, dá sim, de boa. Qual que é o segredo pra curtir o rolê e não brigar e ficar de boa? Ah, mano, bebe aí um corotinho do barril. Mano, beber e ficar de olho no zap, tá ligado? Pra ver se ela vai chamar você. Você beijaria sua ex pra salvar sua mãe? Pensa bem. Ah, mano. Só um beijinho. Eu acho que, mano... Eu acho já começou errado. Rapaziada, olha o que eu acabei de descobrir. Ela já apareceu em um vídeo comigo, só que ela ficou com o meu amigo, com o Pedrinho. Foi. Mas ela me falou no off que naquele dia ela queria ficar comigo. Falei. Aí, eu queria pedir ajuda pro meu amigo. Chega, vem aqui rapidinho. Pita aqui, um segundo. Não, rápido, pode deixar, vou deixar. Apita aí. É só pra apitar a falta que ela tá fazendo na minha vida. Mereceu, né? O que você perguntou? Você só porque é você, né? Lucas Krausch, mas o pessoal na internet me chama de desenrolado. Ele falou que você tem 4 milhões de seguidores. 4 mil? Não, milhões. Não, Falou milhões. peraí. Milhões. Mas não adianta nada, tem um montão de seguidores, sendo que a única pessoa que eu queria tá aqui na minha frente agora. Não tava comigo esse tempo todo. Passa com ela. Pera aí, esse aqui é o meu filtro do Instagram. Você tira uma foto comigo? Mereceu um beijinho? Graças a Deus. Irmão, agora eu quero saber, mano, cantada dá certo ou não dá? Sempre que dá. O que é? Você chega nas meninas e fala, você é Palmeiras ou Corinthians? Aí ela fala assim, eu sou Palmeiras. Aí ela vai falar, você fala assim, eu quero que você duvide. Puta, foi mal. Não posta isso, por favor. Irmão, o que você acabou de me falar? Acabei de virar desenrolado por causa desse cara. O que te ajudou? Cara, aprendi a ter mais confiança em mim mesmo. Valeu de verdade, irmão. De Tá verdade. com a tropa, né? Entrou pra tropa, é isso. Valeu, irmão. Valeu. Você falou que me viu lá no Vai Dar Namoro. Vi, Você gostou das cantadas? eu gostei. Você decorou alguma? Não lembro de mais nada. Não lembra? Não lembro. Eu preciso que você me ajude. Eu tenho uma missão. Eu não sei como que eu chego, eu tenho muita vergonha de chegar numa mina. O que eu tenho que fazer pra chegar na mina que eu quero? Chega devagar. Devagar? Devagar, não adianta você chegar puxando. Você tava gostando do rolê. Tá gostando do rolê? Não. Tá? Esse moleque é safado. Posso melhorar seu rolê então? Então, você vai me ajudar. Eu preciso saber uma coisa. Como que é o nome de vocês? Gabriel. Ô Ju, eu preciso de uma ajuda. Como que eu chego numa mina que eu tô afim? Que eu tô com vergonha e eu não sei fazer isso. Você chega e você fala assim, você é novela? Não, pera, eu errei. Você é boa de cantada? Cantava. É. Eu nunca cheguei em ninguém na minha vida. Se você fosse chegar em mim, como você chegaria? Eu quero... Eu ia ficar assim, Tá bom. dá lá, perguntar seu nome e tal. Lucas. Tá? Lucas, certo. Você Você é igual novela, eu te veria todos os dias. Eu vou falar. Eu tô com vontade de fazer aquilo que começa com S. Soro caseiro. Seu amor da sua vida. Eu quero te dar um beijo, e aí? Aí ela vai falar sim ou não. Eu quero te dar um beijo, e aí? E aí,
isso. Ó, você acha que só o homem tem que chegar na mulher ou a mulher tem que chegar no homem também? A mulher tem que ser no homem também, é que eu não tenho coragem. Vamos Mas criar assim, coragem agora. Motivação, ó. Eu vou ficar aqui. Vem cá, como você chama? Marcela. Marcela. Quantos anos você tem? 19. Você pode me ajudar com uma coisa? Eu preciso que você pegue um negócio ali no chão pra mim, atrás de você. É sério, tem como? Você faz aula de canto? Então vamos ali pro canto que eu vou te dar um beijo. Cantada? Oi? Você é boa de cantada? Lógico que não. O que você faz de faculdade? Pepe. PP Comunicação, né? E quando você vai comunicar pra sua família do nosso namoro? Foi boa? Eu vou te ensinar um toque, é assim, ó. Assim, abre a mão, assim, aí faz assim agora. Assim. Eu ia fazer assim, mas tudo bem. Um selinho. Tá? Lógico que não. Não, você é parceiro, caralho. É nóis, vai Corinthians. Não é cola não, não é cola não. Pessoal, tô invadindo aqui agora. O vídeo do Lucas, YouTube do Desenrolado. Qual é o seu nome? Nicole. Nicole, você é daqui de São Paulo mesmo? Entrevistas de emprego. Sabe qual que é a diferença desse óculos? Esqueci a cantada. Porque eu percebi que a maior dificuldade dos caras era manter uma conversa interessante com as mulheres. É que amanhã é meu aniversário e minha mãe falou, filho, me manda a foto do presente que você quer. Aí eu, mãe, como você chama? Brenda. O que você faz de faculdade? Estou formada já. Em que você se formou? Publicidade. Publicidade é comunicação, né? Quando você vai comunicar pra sua família o nosso namoro? É muito top. Você tem muito a cara da minha futura namorada. Mereceu um selinho, tá? Lógico que não. Ih, caralho. Foi boa. Eu esqueci a cantada. Mas é porque ele não consegue pensar em mais É que eu não nada. consigo pensar em mais nada, só em você. Eu já tô pensando... Você não essa foto, Não, você é falso. é que eu já tô pensando no próximo Natal, o que eu vou pedir pro Papai Noel. Aí vou mostrar essa foto aqui, que você tá do meu lado. Cala a boca, velho. Mano, eu fiquei com o maior medo de falar com você. Como é que é seu nome? Eu vou te seguir. Você vai me seguir? Sua mãe falou pra você seguir seus sonhos? Não. Não? Você já segue por espontânea vontade, É né? no TikTok? No Instagram, se você quiser. Vinão, me falaram que tem uma pessoa boa de cantada aqui. Gente, licença. Mas me falaram que tem uma pessoa que é boa de cantada. Eu quero ver. Não sei. Eu quero ver. Fiquei sabendo que você completa todos os requisitos Pra quê? pra ser o amor da minha vida. Você também completa todos os requisitos. Pra ser minha futura namorada. Cobra aí. Passou nem 10 segundos. Que isso? Eu não era sua namorada? O que aconteceu? Errei. Eu aposto que você não esqueceria. Ele não pensa em mais nada, só em Eu não você. penso. É porque. Sabe, não esqueci não. É porque é o seguinte: sabe qual que é a diferença desse óculos e de você? É que o óculos você pode tirar da cabeça. Já você não sai da minha cabeça. Errei. Aê! Agora foi! Agora foi! Eu fico indignado com uma coisa dessa, mano. Você acha que só as mulheres têm que chegar? É, vai. Então, peraí. Ajoelha e me pede namoro, vai. Tem que ser de joelho? Segura aqui, segura aqui. Como você chama mesmo? Júlia. Cadê o anel? Você não tem um anel? Você não tem um anel? Ajoelha. Ah, vai ser com a caneca. Não, pode. Ju, você quer namorar comigo? Não. Errei. Eu também não queria mesmo. Rapaziada, é o seguinte, o homem falou que tá botando as aulas em prática e é aniversário dele. É isso aí! Então eu vou te mandar uma cantada pra você mandar pra ela. Eu vou chegar, vou fazer uma resenha, eu vou falar assim, mano, hoje é meu aniversário e tal. Aí, tipo, mano, a gente zoou. Aí eu vou falar pra mim assim, o aniversário é dele, mas você que ganhou o presente hoje, né? Eu com meu RG na mão! A gente tá gravando ali pro YouTube. Como que é seu nome? Carol. Carol, e o seu? Leonardo. Carol, eu quero saber uma parada. Fala. Como você gosta que os caras cheguem em você no rolê? Tipo assim, o jeito legal. Primeiro, tem que ser bonito. Tipo, acho que não precisa nem chegar. Se a pessoa for bonita, Tá. já ganha. O que é um cara bonito pra você? Como que você gosta de cara? De boné, de preto, assim? Você é bonito. Muito feio! Tá, mas eu sou bonito, você falou que eu não preciso fazer nada.
E agora? Agora eu vou te dar um beijo. Pode. Rapaziada, é o seguinte, aonde chove, respinga! Muito medo de vir aqui falar com você. Por quê? Ah, porque eu fiquei com medo de não te ver mais e não conseguir te achar nunca mais. Eu falei, não posso perder essa oportunidade, né? O amor da minha vida não é sempre que eu acho. Como você chama? Júlia, você? Lucas. O que você faz de faculdade? Direito. Então vocês deviam inventar uma lei que proibisse nós dois ficar longe um do outro. Já existe já. Já existe? Já. Então agora a gente não pode mais ficar junto. Gente, encontrei essas maravilhosas aqui. Como que vocês chamam? Vanessa, Isabela. Suelen. Eu quero fazer uma pergunta pra vocês. Qual que é o jeito que vocês mais odeiam que os caras cheguem em você no rolê? Tem como? Tem como? Tem como? Mas eu acho uma coisa. A gente não precisa entender de passado. A gente tem que saber do futuro agora. Bem acho. O passado já era. Vocês gostam de cantada? Eu vou fazer uma cantada pra você se avaliar minha cantada. De 0 a 10. Sabe qual que é a semelhança do meu beijo e do seu bucket? Sabe? Que os dois vão ficar na sua cabeça. Vai, Suelen! Eu quero saber uma coisa. Com esse óculos todo, ela não enxerga que eu sou o amor da vida dela. Tropa, eu fui desafiado a fazer um vídeo chegando em alguém só com mímica, sem falar uma palavra. Se vai dar certo, eu já não sei. Mas vamos tentar, né? Para, não? Irmão, como você chama? Me chamo Gabriel Lamota, bro. O que você tá achando do desenrolado? O que já te ajudou com uma cantada, alguma coisa? Mano, já deu aquela forcinha brava, tá ligado? Já deu aquele toquezinho que precisava. E agora, mano, tô esperando pelo resto já. Daqui a pouco vai entrar pra tropa de uma vez por todas. Rapaziada, na moral, acho que o vídeo de hoje termina por aqui. Fala pro pessoal se inscrever no canal. Se inscreve no canal, galera. Se inscreve no canal, já deixa o likezão aí. E agora eu vou viver, tá?